Comecei o dia aqui, já vou passar uma roupinha para guardar. Eu gosto de passar todas as minhas roupas, mesmo as meias e calcinhas, eu passo ferro para ficar tudo bem guardadinho, tudo bem arrumadinho no meu guarda-roupa. Então eu vou passando aqui as roupas. Na sequência eu vou mostrar para vocês como é que eu guardo essas peças no guarda-roupa. E também, até mesmo os paninhos de prato, como faço para guardar e ficar tudo bem organizado. Então, bora lá, vai me acompanhando aí. Gente, olha, tudo que eu faço aqui, né, eu faço com muito amor e carinho, principalmente na minha casa, né, tudo que eu faço para minha família, para mim, eu faço com muito bom gosto, com muito amor e com muito carinho, né? Eu sei que passar roupa não é... é uma especialidade, né, de dona, das donas de casa, né? Muita gente não gosta de passar roupa. Eu também não gosto não, viu, gente? Mas, assim, é necessário, né? Então, se você tiver um tempinho, passe suas roupas, deixa tudo bem arrumadinho. Na hora que você precisar, tá lá tudo bem arrumado, bem dobradinho, né? Fica muito mais fácil. Então, eu gosto sempre quando eu tenho aqui, eu tiro um tempinho logo cedo pela manhã, quando eu não vou trabalhar, aí eu já passo as minhas roupas, guardo tudo, tá? Mas é, até as peças mais difíceis, como lençol de cama, de elástico, eu passo tudo, porque eu gosto de fazer cama posta e as camas ficam muito mais bonitas quando o lençol está passado ferro, né? É muito difícil, eu sei que muita gente não gosta de passar lençol de elástico, mas fica muito bacana e muito mais fácil para guardar. Um beijo e vamos acompanhando, gente. Eu só tenho que agradecer a Deus e a vocês pelo carinho que vocês têm aqui por mim. Vamos lá, gente. Vamos me acompanhando aí. Leave me, baby. Don't wanna fall again. This is how. Agora eu já guardei tudo, gente. Vou mostrar aqui como é que eu faço, tá? Aqui nessa gaveta, ó. Eu guardo assim, ó. Tá vendo? Por cores, né? Então, aqui eu tenho todas as minhas blusinhas. Essa aqui são as que amassa fácil. Aí, eu deixo assim, dobradinha. E aqui eu vou setorizando, tá vendo? Ó, por setor de cores, né? Então, fica desta forma. Agora, a gaveta de dificuldade de encontrar as peças, porque tudo é preta, né? Então, eu faço uma dobra diferente. Mas fica tudo bem organizadinho, tá vendo? Agora, vou mostrar pra vocês como é que eu faço pra guardar minhas lingerie. Então, aqui nessa gaveta, eu guardo dessa forma, ó. Eu comprei aqui essa colmeia e eu também setorizo, né, por setor, ó, de cores. Aqui, também eu coloco, porque como ela ficou pequena pra minha gaveta, aí eu, nas laterais, eu preencho assim com outras peças. Aqui... eu coloquei as meias, mas olha só, gente, o que é que eu uso. Ó, pra quem aí é crochêzeira, eu peguei esses rolinhos, né, que é de linha, de lã. Aí aqui eu dei umas pulverizadas aqui com lisoforme, deixei secar e coloquei aqui, ó, nessas laterais. Coloco as meias, ficando assim. É uma questão mesmo para organização, né, gente? Então, ficando desta forma, ó. E agora, mais uma gaveta
que são as gavetas. Essa é uma gaveta de vestidos, né? Aqueles vestidos que a gente usa mesmo longo, né? E tem os curtos também. Eu dobro dessa forma, é uma dobra diferente também. Tá? Mas fica tudo bem organizadinho. E assim está as roupas que eu passei. Já aproveitei para mostrar aqui para vocês como é que fica. Já essa outra gaveta são blusas de frio, né? Então eu coloco assim também, desta forma, tá? Mas fica na hora de trabalhar, na hora de você usar, tá tudo arrumadinho e você é fácil de encontrar. E aqui nessa parte dos cabide, eu guardo desta forma também. Você vê que eu tento personalizar, né, com as roupas de frio, os casacos que são mais grossos. Eu deixo aqui, tem alguns blazer. Aqui também, até aqui, ó, tá vendo? Todos são roupas de frio. Aí vindo pra cá, eu vou setorizando também desta forma. Aí fica tudo bem arrumadinho, gente. Aqui eu tenho esse suporte aqui do guarda-roupa, onde eu guardo os cintos. Olha isso. Aí fica tudo fácil de você achar quando você procura, né? Naquela correria, você vai encontrando tudo. É isso aí, gente. E aqui são onde eu guardo as toalhas de banho. Eu guardo assim tudo de rolinho, ó. Tá vendo? Deixa eu tirar aqui, ó. Tudo em rolinho. Porque até economiza espaço, sabe? Ai, gente, desculpa. Aqui tem alguns exames. Eu coloco tudo aqui em pezinho para fácil acesso. E ficando assim, tá vendo? Essa parte aqui das toalhas é no guarda-roupa que fica no quarto de hóspede. Mas eu tô mostrando pra vocês só como eu guardo, né? E a dobra que eu faço pra deixar tudo organizado. Aqui é a gaveta onde eu guardo as toalhas de louça, né? De prato. Dobro dessa forma. Coloquei dois organizadores. Aqui é na cozinha, tá, gente? É na gaveta do balcão da pia. E fica assim, ó. Tudo organizadinho. Tudo dobradinho. Tá vendo? Muito bacana, né? Essa também é uma forma muito prática de você encontrar seus panos de prato. Aqui é mais uma gaveta da cozinha também, tá? Do meu armário. Aí eu deixo aqui alguns trilhos que eu uso no dia a dia mesmo. E alguns guardanapos, alguns paninhos de Natal. Então eu deixo aqui porque fica fácil acesso também. E essa é uma gaveta aqui da cozinha, do meu móvel, do armário da cozinha. Ficando assim, tá vendo? É fácil de encontrar. Você usa muito no dia a dia, né? Esses paninhos, tá? E é isso. Aqui, gente, preparei também umas saladinhas, tá? Eu já deixo tudo no potinho pra facilitar mesmo pro meu dia a dia. Essa aqui eu coloquei uns pedacinhos de maçã. E essa aqui também, porque essas são as que eu vou usar hoje na minha marmita. Então, coloquei uns pinguinhos, né, de limão na maçã para ela não ficar escura. E essas outras três aqui é que eu vou deixar na geladeira para eu levar em outro dia. Então, essas são as minhas marmitinhas, né, as minhas saladinhas. Eu coloquei alface, coloquei agrião. Foi alface, agrião e tomate. Aí eu faço um molho à parte e levo para temperar lá na hora. E essas duas é que eu vou usar hoje. O temperinho que eu faço é com mostarda, azeite e vinagre, né? Quem gosta de colocar no lugar do vinagre, colocar limão, você fica da preferência de vocês. Aí fica um sabor bem gostoso, né? Uso o Ajinomoto para temperar no lugar do sal e fica muito bom, gente. É isso aí. Uma dica aí para vocês, para a correria nossa do dia a dia. Então eu já deixo preparado assim na geladeira. E aqui foram as carnes que eu separei já para a semana. Aqui eu tenho peito de frango, né, que já em filezinho para você fazer um frango à parmegiana ou ele mesmo à milanesa.
Aqui eu gosto de fazer um franguinho cozido, né, na panela com quiabo, que eu adoro. Aqui eu deixei esses miúdos aqui para fazer uma sopinha, sabe? Uma canja de galinha. Aqui atrás eu deixei esse frango aqui em cubinho para fazer estrogonofe. Aqui eu tenho camarão para fazer. Eu gosto de fazer um risoto, sabe? E é maravilha, né? O risoto já é uma refeição completa. Aqui eu tenho uma costela bem grande, tá? Deixei todo nesse recipiente mesmo, que aqui é quando meus filhos chegam, eu já faço uma panela grande, né, com batata. E essa é a minha mistura da semana. Então aqui eu vou criando, né, uma refeição para completar aqui o corre-corre da semana. Então tá tudo aqui separadinho. Eu só vou pegar agora, eu comprei 4 bife e vou colocar aqui também numa tapuezinha e já guardo no freezer. Então todos esses aqui, gente, eu guardo no freezer e eu vou fazendo conforme a necessidade. Elu, o bacana é você colocar todos os tapuê assim transparente para você saber o que tem lá dentro, mas eu mesma que monto aqui, eu mesma que cozinho, então eu sei onde fica cada coisa. E é isso, é uma dica aí para quem tem esse corre-corre da semana. E é muito bacana quando você já separa tudo assim, para a sua necessidade mesmo, e na correria a gente fazer. Eu particularmente, gente, eu gosto da minha comidinha fresquinha, né? Então por isso que eu faço com pequenas porções. Se você não tem tapuê, tá? Assim, transparente, usa tapuê mesmo, ó. Essa aqui é de açaí, pode ser aquela de sorvete, né? E fica tudo organizado dentro do seu freezer.